Lius reunión con el ministro ordinario cuarta semana ne aprova resolución gubernamental o decide extender tan confinamiento obligatorio en el municipio dili to loron tol nulu fulan mayu tinang ne. Gobierno decide mantén imposición confinamiento obligatorio en dili a fin de una presentación si coordinador centro integrado de esta crisis debe hatudu número positivo COVID-19 y a ciudad de dili cada loron continúa aumenta. Além de estende confinamento obrigatório em município de Dili, aplicamos cerca sanitária em município Baucau, Covalima, inclui Dili. Conselho Ministro Mos decide la renovatan imposição cerca sanitária em município Ainaru, Ermera, Lauteng, Likisa, Manufai, Novikeke. Nune continua bando circulação emasiranian entre município Baucau, Covalima, no Dili, no circunstrição administrativa Siraseluk, excepto iha caso Hiraknebe, linha fundamento forte, tambah razão segurança público, saúde pública. Carrazão seluk nebe persija atu halau ba interesse público nian. Foi em Rona, no análise a apresentação ida husi coordenador Sira, Centro Integrado de Gestão em Crise, sala situação, conabá ponto de situação epidemiológica e Timor-Leste. Conselho de Ministros aprova ona resolução governo nian nebe mantém imposição cerca sanitária e a município Tolo, e a município Dili, município Baucau, no município Covalima, município Siraseluk, sei lá estende tan cerca sanitária. Eu repito, fila fale, soba município Tolo, for soba município Dili, município Baucau, no município Covalima. Município Siraseluk, como ia antes, né, ia cerca sanitária. Hanesan Ermera, Lauten, Viqueque, Sirané, lá aplica ona, no Monsainaro, lá aplica ona, cerca sanitária. Tu irmãe, ohin, depois de ir, né, Conselho de Ministro Mos, ohin a prova, extensão da resolução do governo Nian para confinamento domiciliário geral e ao município dele. E a confinamento obrigatório ou confinamento domiciliário e ao município dele, sei, continua. Município Dili mantém na fatem imposição confinamento domiciliário geral ba ema hotu-hotu nebe dadaung ne hela iha Dili. Tuir dadus número COVID-19 iha município Dili dadaung ne hamutuk rihun rua atu sia hat nurasing ida no total número obitu hamutuk naing lima kompostu si mane rua no fetotolo. Almeida dos Santos, Cesário Guterres, Giamen.